da Rasa, e elas vão fazer um desfile agora. Então tá super bacana, já estão todas prontas ali. Então a gente senta e daqui a pouco elas vão fazer o desfile. E o trabalho da Vera também é em cima desse tema, né? Exatamente, o trabalho da Beth. Beth faz um Beth. Trabalho, um trabalho sobre esse tema, ela também faz um trabalho sobre índios. Estamos aqui também, não é dela, mas é também, você vê, reportando todos os nossos artistas aqui. E a gente está com esse bazar de Natal agora, sejam todos bem-vindos. Mas você é uma nobreza africana, uma homenagem ao rei Zé Rainha, príncipes e princesas da nobreza do continente africano. Não. Okay. Completando, a gente vai fazer uma música com Felício Júnior e o Will Mendonça. Isso. Não deixa.